Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo no programa com o Quinteto Canjerana. Eles fazem show hoje em Porto Alegre e vão passar por Caxias do Sul, Santa Maria e Bagé nas próximas semanas. Aqui no estúdio, nós conversamos com o maestro Antônio Carlos Borges Cunha sobre a abertura da temporada que marca os 30 anos da Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro. E a gente começa falando de teatro. A montagem As Quatro Direções do Céu, do diretor Camilo Deleles, está em cartaz no Instituto Goethe. Confira. São os fatos do acaso que ligam os quatro personagens, que fazem um mosaico narrativo. Na trama, amor, fantasia e morte. A montagem do texto alemão é inédita no Brasil. Eu pego o texto e também eu procuro ver o que, que tem a ver com a nossa realidade latino-americana. E essa peça tem uma coisa assim do melodrama circense, e da estrada e do caminhoneiro, que é muito bacana se levar em conta que o Brasil também é tão rico em personagens. Então, esses personagens que chegam, eu coloquei eles vindo de regiões do Brasil. Um vem de Goiás, outro vem do Nordeste, outra vem do Leste, do Rio de Janeiro, outra vem do Sul, daqui da nossa região. E eles se encontram em algum lugar indeterminado. Cada um deles traz um elemento do clima, a tempestade, o vento, o gelo, o frio. Então acaba que é uma peça que tem um pouco do realismo mágico também. O dramaturgo se inspirou no Gabriel García Márquez. Nós ensaiamos no Rio de Janeiro, né? Um ator é de lá mesmo, outros dois moram lá há mais de 8 anos. E a Renata e eu fomos daqui. O músico que fez a trilha, o Antônio Villeroy, também nos encontrou lá, o cenógrafo também. Nós criamos ela no Rio de Janeiro, e justamente perto da Central do Brasil, onde tem muita gente chegando e muita gente partindo. Roland Schimmelpfennig é um dos dramaturgos alemães contemporâneos mais traduzidos e encenados. Essa é a 10ª montagem de textos alemães. E o que caracteriza essa peça é a temática. É uma balada cênica. Quatro personagens que estão itinerantes pela estrada se encontram numa única cidade e ali o destino faz com que cruzem os seus desejos, seus interesses, e aí aparece o drama, aparece o romance e também a tragédia. Há uma personagem que desaparece no ar, ela desaparece, de repente ela se olha no espelho e não se vê mais. Uma outra menina que tem dores fortes na cabeça, ela começa a sonhar que ela é a Medusa. Então ela fica sonhando com que o Perseu vem para decapitá-la. Então são coisas assim do universo fantástico. As peças do Roland têm essa característica. E a temporada 2015 da Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro começa neste final de semana e nós recebemos aqui o maestro Antônio Carlos Borges Cunha, que é diretor artístico da orquestra, que completa 30 anos esse ano. Parabéns, mestre. Muito obrigado. E é um fato histórico no nosso país. Uma orquestra que completa 30 anos, sendo mantida exclusivamente com empresas privadas e com a participação da comunidade. Maestro, é uma história de 3 décadas e o senhor participou ali do início, que foi um ano depois da reabertura do Teatro São Pedro, né, quando ele foi restaurado e reentregue à comunidade. Como é que foi aquele início? O início surgiu como uma parceria informal entre o Teatro São Pedro e o Departamento de Música da UFRGS. Nós temos ali o professor Marcelo Gershfeld, que era professor de violino, o maestro Arlindo Teixeira, que era meu amigo e professor de regência, o maestro José Pedro Boécio, o Aires Potoff, que trabalhava na divisão de música, na Secretaria de Cultura. E você trabalhou também, nesse momento, como músico convidado. Eu era um colaborador, nem, não era contratado. Quando o professor Marcelo e o Arlindo Teixeira precisavam de um contrabaixista, eu ia lá, eu participava como colaborador. Como regente, foi só quando eu voltei dos Estados Unidos, que eu fui fazer mestrado e doutorado, e retornei em 1995, aí eu comecei a reger como convidado para alguns concertos. Maestro, para esses 30 anos, como é que está essa temporada oficial? Porque são muitas atrações, não é? São muitas atrações e a orquestra realiza a meta da orquestra é realizar 3 séries de concertos. Concertos oficiais,
os concertos populares e os concertos Banrisul para a juventude. Um ano bastante difícil em termos de captação de recursos. Nós temos muitas ideias criativas para presentear a nossa comunidade com uma bela programação. Conseguimos agora, estamos conseguindo dar a arrancada dessas celebrações dos 30 anos neste final de semana, né? Qual é a programação do final de semana? É Bach. O mesmo programa nós vamos tocar sábado às 20 horas e domingo às 18 horas. Eu gostaria de dizer que, para celebrar os 30 anos, estamos mudando a sistemática de apresentações da orquestra, que sempre tocou nas segundas-feiras, que era o dia da folga da orquestra. Isso há 30 anos atrás e ficou por 29 anos. E como a orquestra é realmente o produto artístico que se produz dentro do teatro, nós vamos tocar no horário nobre do teatro a partir de agora e também inaugurando uma nova sistemática de orquestra, de programação de orquestra. Ou seja, trabalhar, investir nos ensaios para a preparação de um programa que será apresentado duas vezes. Que legal. Para esse final de semana, então, no repertório, Bach, né? Bach, com um destaque, o Magnificat, que é uma obra que foi composta para uma celebração lá na primeira metade do século XVIII, mais ou menos 1726, acredito. Ao longo do ano serão vários concertos, né, com convidados especiais, solistas convidados, como Nelson Freire e Alexandre Dossin. Sim. O Alexandre Dossin tem uma história com a orquestra, porque ele era criança ainda quando começou a atuar como solista com a orquestra, ou um adolescente. Então, nós gostaríamos muito de tê-lo nessa programação. Ele está programado para o mês de outubro. E o Nelson Freire, que também tem tocado com a nossa orquestra, frequentemente, não tão frequente quanto gostaríamos, mas ele está programado para o mês de agosto. E temos também, em novembro, a estreia de um concerto para violão com o Yamandu Costa, que o Wagner Cunha recebeu uma encomenda e nós fizemos um acordo para fazer a estreia com a Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro deste concerto para violão. Uma atividade intensa, né, maestro? Como é que está, então, os preparativos para tudo isso? Esse primeiro programa, realmente, nós vamos ter no palco 60 artistas, porque tem o Coral Porto Alegre, com 27 cantores, solistas, o James Strauss, que é um flautista brasileiro, atualmente morando no Equador, está conosco para ser o solista, para atuar como solista da suíte número 2 para flauta e orquestra de Bach. Maestro, quantos músicos compõem a Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro hoje? A Orquestra de Câmara, o básico da orquestra, é formado por 22 músicos de cordas, violinos, violas, violoncelos e contrabaixos. No entanto, nessas últimas temporadas, nós temos realizado frequentemente concertos com a formação de sinfônica clássica, com até 35 músicos, dependendo sempre do repertório selecionado e dos recursos que nós captamos para cada temporada. Legal, maestro. Muito obrigado pela sua participação aqui na Estação Cultura. Sucesso aí na temporada 2015 desses 30 anos da Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro. E agora, artes visuais, pinturas e desenhos da artista plástica Manu Halpe, inspirados no universo infantil, estão em cartaz no Estúdio Clio. Na verdade, esses trabalhos são em desenho mesmo, eles são influenciados pelo meu trabalho em pintura, que começou em 2008, e o desenho começou mesmo, assim, uma pesquisa de desenho mais profunda, em 2012. Então, eu não vejo uma diferença nesses trabalhos, assim, pintura, agora é desenho, mas eu vejo uma influência desses trabalhos mais antigos que eu puxo a pintura em alguns momentos, assim. Influências de trabalho no circo e no malabarismo, tentando representar elementos desse universo. Só que eu queria mais que isso, eu queria uma coisa mais espontânea, não uma representação. E eu vejo essa divisão, aí foi quando eu comecei a trazer ele mais como gesto mesmo, mais uma coisa mais espontânea do que uma representação. Foi essa divisão. E aí que eu descobri no desenho uma coisa mais espontânea mesmo.
principalmente na época que eu comecei a treinar no malabarismo, né? Entrei nesse universo circense, que foi lá por 2007, 2008. E aí depois eu trouxe isso para o meu trabalho, no desenho, na pintura. E a influência dos desenhos infantis também, que sempre me chamaram a atenção. Essa coisa espontânea, de não ser calculado, de não ter medo do desenho. E depois aí eu trouxe da pintura, essa coisa do lúdico. Fujo das figuras, das representações. Eu começo papel branco e vou deixando o desenho falar por ele mesmo, assim. Ele vai me pedindo e eu vou colocando, mas não parto de nenhuma figura, não. Nenhum é planejado, nunca é planejado. E eles são processos rápidos. E acontecem, alguns eu começo a fazer, demora uns meses, volto nele, vou trabalhar um pouco mais. Outros, o processo acontece em pouco tempo, deu, tá pronto. Então é muito do instinto, assim, a gente vai percebendo quando ele tá pronto, vai voltando, analisando. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo. Thank you.
O nosso som ao vivo de hoje é com o Quinteto Canjerana, que se apresenta na Casa de Cultura Mari Quintana, aqui em Porto Alegre. O grupo também vai apresentar o seu primeiro disco, Promessa, em Caxias do Sul, Santa Maria e Bagé. Sejam bem-vindos. Vamos começar, Fernando, apresentando o pessoal. Bom dia. Boa tarde, Milton. Quinteto Canjerana, então, Maurício Rohr, acordeon, Zoca Jungs, guitarra, Maurício Malage, bateria, percuteria, Thiago Ferrari da Elo, contrabaixo acústico e, em voz fala, Fernando Graciol. Primeiro CD, qual é a história do grupo? A história do grupo surgiu em 2012. A gente tentou juntar timbres, né? Sobretudo para servir, sobretudo a música regional gaúcha e trazer uma nova estética, casar alguma coisa na mesa, propor uma estética nossa. Foi em 2012, né, com esse propósito de fazer música camerística também, dentro da música regional gaúcha, com bastante espaço para improvisação também, surgiu lá em 2012, né, os primeiros Pois encontros. Eu estava percebendo que vocês estão sempre se olhando aqui em cena, né, porque tem toda essa troca, né, dos tempos e a coisa pode... Exatamente, existe essa interação é muito intensa, assim, porque os temas levam a isso, né, os arranjos conduzem para isso. E agora vocês estão fazendo uma turnê, né, para divulgar esse disco, está passando por onde? Bom, hoje é a estreia aqui em Porto Alegre, no Bruno Kiefer, né, na Casa de Cultura Mário Quintana, na semana que vem no Teatro Pedro Parente, em Caxias do Sul, depois em Santa Maria, no dia 21 de maio, e no dia 10 de junho, no Instituto Imba, lá em Bagé. Por favor. É? Daqui a pouquinho a oficina. Tem uma oficina também, né? Porque o projeto, além dos shows, né, ele prevê oficina para passar um pouco dessa experiência. A gente vai realizar a oficina agora das 2 às 4 da tarde, aqui no Bruno Kiefer mesmo. E o show é às 20h30. Para as próximas cidades, quem quiser participar de oficinas também, tem essa possibilidade? Tem essa possibilidade. As oficinas se realizam em todas as cidades que a gente faz o show. Sempre nesse mesmo horário. Das 2 às 4 e depois o show às 20h30. A oficina é para a gente trocar experiências. Claro. É para a gente explicar um pouco do que a gente está fazendo com a música gaúcha, a valorização das matizes e a contemporaneização, né? Do trabalho. Como é que é esse processo de composição de vocês, né, ele acontece individualmente, depois na troca nos ensaios? Acaba sendo bem individualizado, porque como é muito, o universo de cada instrumento e instrumentista é muito particular, acaba surgindo, as composições acabam nascendo individualmente, assim, né? Depois, claro, quando trazidas para o grupo, para a formação do grupo, ganham um outro contexto, digamos assim, então cada um insere o seu instrumento, a sua ideia na formação da música de cada um. Fernando, quem quiser conhecer mais o trabalho do grupo, pode buscar aonde? canjerana.com.br, a nossa página na internet, e o Facebook também, né, que tem um perfil no Facebook. Que legal. Lembrando então que o show, ele acontece hoje, 8h30 da noite, na Casa de Cultura Mari Quintana, lá na Rua dos Andradas, 736, Caxias do Sul, no dia 15 de maio, Santa Maria, no dia 21, e depois Bagé, no dia 11 de junho. Muito obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. A gente encerra agora o programa com o pessoal da Canjerana tocando Pampa e Litoral. Muito obrigado. Que tal? Que tal se... Podemos trocar, vamos para a outra. Podemos então trocar? Então a gente vai executar a Promessa. Promessa. Nome do Perfeito. Disco. Vamos lá. Thank you.
We'll be right back.